se faz um avião de papel planador? Primeiro vai ter que pegar uma folha ou de marcar desenho de livro. Primeiro vai ter que pegar essa ponta e dobrar assim, ó. Assim. Aí nessa parte vai ter que dobrar essas asas bem aqui. Dobra ali. Aí você desce essa ponta aqui, ó. Dobra esse aqui, né? Aí você vai ter que ajeitar as asas. E pronto, aqui está seu avião de papel planador. Se gostou, deixe seu like e se inscreve no canal. Olha. Falou.